eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, dia 7 de dezembro de 2021. E vou estar mostrando nesse vídeo um novo método pra gente tá bugando pra fazer o que a gente vai fazer, obviamente. Tá? O glitch já existe, mas vou denominar aí na thumbnail como novo, porque eu ainda não tinha trazido desta forma aqui, tá, galera? Pra gente tá fazendo troca de rodas, colocar estampa, utilizar o nosso Magic Slot, exatamente, solo, inteiramente solo, tá, galera? Então já deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Primeira coisa, estou numa sessão de convite, exatamente, é inteiramente solo, tá, galera? Estou numa sessão de convite, a gente vai precisar ter um modo de mira diferente, pois vamos precisar seguir qualquer jogador aleatoriamente com mira diferente para a gente estar fazendo um teleporte. Olha só, o que mais que a gente vai precisar? Eu preciso do complexo, tá, galera? Este método que eu estou mostrando, eu vou precisar do complexo, tá? Mas se, vou dizer também que você pode fazer de outra forma, se você tiver, tá, o busão de festa. A gente vai precisar também ter o nosso fliperama, tá? É as únicas coisas que a gente vai necessitar. Prestem atenção que dentro do meu complexo está completamente cheio e eu tenho uma vaga vazia, ou seja, uma vaga bugada. Se você não tiver uma vaga bugada, utilize o busão de festa, né, lá no escritório executivo, para tá bugando, tá, galera? Para fazer, porque vai dar certo da mesma forma, tá bom? Olha só, eu vou fazer dessa forma aqui, porque eu tenho uma vaga bugada, tá? Eu já tenho uma moto aqui disponível, que a gente vai necessitar lá na frente. Vou vir até a avenida aqui e vou pegar um carro de NPC. É como se fosse aquele glitch de doar veículos para o amigo que eu trouxe há bastante tempo aí aqui no complexo, que ainda continua funcionando, tá bom? Olha só, confirmei, né, para entrar no complexo cheio. Obviamente que tem uma vaga bugada. E vou colocar o veículo em cima desta vaga bugada. Assim que eu confirmar, tudo vai desaparecer e vamos ficar bugados, travados, olha só. Vou apertar o Option, GTA Online, venho aqui em Kit Criminal. Depois eu venho aqui em Propriedades. Venho aqui em Comprar Propriedades de Nest 8. Venho aqui na Home. Triângulo ou Y. E a gente já está desbugado. Olha só o minimapa. Vamos lá para fora. E daqui mesmo, olha só que eu vou mostrar para vocês que quando a gente tenta pegar uma arma, a gente está bugado. Como se fosse lá o glitch, né? Lá do escritório executivo com o busão de festas. Agora eu vou até a Los Santos, né? O evento da Los Santos. É nessa hora que a gente vai necessitar seguir qualquer jogador aqui com mira diferente. Se você não tiver ninguém, então sugiro que pegue um carro de NPC e vá até o local. Olha só, chegando aqui, a gente não consegue chamar o mecânico. Então, pelo motoclube, eu vou solicitar uma moto ou então um veículo que esteja dentro do seu caminhão. Olha só, essa Sanctus que estava comigo já. Vamos entrar aqui dentro do evento. É simples, tá, galera? Se não der certo de primeira, tá, galera? Sugiro que calibrem a tela aí, né? Enfim, porque pode acontecer isso.
O que que a gente vai fazer aqui, galera? Volte pra moto. Vou apertar quadrado e vou colocar aqui, ó, bolinha pra sair. Assim que eu apertar a bolinha, eu vou começar a colocar setinha da direita. Vai começar ali, ó. Na hora que aparecer o círculo branco, eu paro de apertar a setinha da direita. Olha só. Saiu aqui fora, coloquem uma vez setinha da direita e... BAM! A gente já aparece tendo a cutscene da gente entrando na oficina aqui dentro da Los Santos do evento. Clico para sair. A gente não faz nada, é só clicar para sair. Vamos aparecer novamente aqui fora. Olha só. E agora a gente vai lá para o nosso fliperama. Este método, galera, é um método de duplicar veículos com placa suja. Então eu não sugiro que faça duplicação de ICs, porque é placa repetida, placa suja. Mas para fazer este método, tá? Não tem problema, porque a gente vai utilizar aí o nosso Magic Slot e vamos estar simplesmente trocando rodas, passando estampas, melhorias, enfim. Chegou aqui no fliperama, a gente vai deixar o nosso Magic Slot. Óbvio que é para fazer esse tipo de coisa, precisa. Se você não sabe, vou deixar aí no primeiro comentário fixado como criar o seu slot mágico. Este é o veículo que eu vou estar modificando. Veja que ele é branco, com rodas completamente diferentes e tem um carro doador. O que é um carro doador? Pode ser o Vagrante, pode ser o Hot Ring. E as estampas de 12 até a 16, se você quiser passar, vai passar uma estampa oculta para estes veículos da nova DLC aí. Vou para o meu slot mágico e vou acelerar lá para fora. Assim que eu sair aqui, desculpem, assim que eu sair aqui a placa vai ficar zerada, mas se a sua não ficar, não tem problema, ainda continua sendo o slot mágico, tá, galera? Volto lá para dentro da garagem aqui do fliperama e vamos primeiro duplicar o veículo que a gente quer modificar, ou seja, tá, pra gente não tá perdendo o nosso original. Setinha da direita, já vai dar a cutscene da gente entrando na oficina, galera, lá dentro do evento da Los Santos. Vou fazer qualquer modificação aqui simples, cancelo e saio. Novamente temos aí a cutscene, né? Esse bug louco. Logo a gente vai reaparecer aqui dentro do fliperama. Saio do veículo. Agora eu vou abrir o menu de interação, vou vir aqui em veículos e vou devolver ao armazenamento. Olha, devolver veículo e BAM! Ele já foi duplicado em cima do nosso slot mágico, tá, galera? Então, por isso que eu digo, não façam esse glitch para duplicar esse, porque vai pegar a placa repetida e você vai tomar limite diário na sua conta. Olha só, saí com o Magic Slot novamente aqui, não tem interior, olha as rodas, está com uma spindle, enfim... Tá, galera? O que a gente vai fazer agora? Vou colocar aqui, ó, última localização, vou forçar o save. Aquele veículo que eu tenho lá dentro, que é um carro doador, né? Que é o Hot Ring, mas poderia ser o Vagrante, né? Enfim, este veículo é full modded, ele tem interior mod, ele tá com umas rodas, mas eu não quero essas rodas, né? Porque ele está com a psicodélica, eu vou colocar uma outra roda aqui. Vou colocar a setinha da direita e veja também que ele já está com a estampa que eu quero mandar, né, oculta para aquele calico. Olha só, chegamos aqui, eu vou vir aqui em rodas. Tipo de rodas, no meu caso, vai ser a esportivo, originais, porque também tem as cromadas. Vou deixar um mapazinho aqui das rodas, tá? Mas se vocês quiserem tirar uma print melhor, vou deixar lá no Discord para vocês. Eu vou colocar a número 16, tá? Assim que eu
comprar a roda, a gente vai vir aqui antes, né? Óbvio. Em configurações, rede, vou deixar em cima de conectar a internet. Para quem é do Xbox, vai suspender o aplicativo. Vou comprar, tem que ser ligeiro e desconectar a internet. Olha só. Vou comprar, rapidamente eu venho aqui, desconecto, volto pro jogo, confirmem o alerta. Ok? A gente será mandado para o modo história, vou dar uma acelerada. As nuvens começou a se locomover, então reconecte a internet. Chegando aqui, a gente vai fazer uma sessão apenas de convite. É simples, o método de bugar é diferente, né? Porque muita gente faz aí com um busão de festa, por isso que eu denominei como novo. Mas continua funcionando perfeitamente esse glitch aqui. Já de volta na sessão e... BAM! Olha que insano! Pegou toda a melhoria daquele Hot Ring, a estampa oculta que é esta amarela, né? O meu carro na cor predominante é o branco, mas pegou esta cor amarela que ficou insanamente muito top. Vou levá-lo até a Los Santos, porque quando a gente faz uma modificação com o slot mágico, se perde toda a tunagem. Então, eu vou tuná-lo para que a gente possa estar duplicando novamente este veículo ou então passando para o amigo, né? E depois o amigo te passa para estar salvando ele 100%. Olha só, o meu estava completamente tunado, mas quando a gente faz essas modificações com o slot mágico, ele perde toda a tunagem. Então, lembrando, tá, galera? Muita gente acha que o slot mágico é para fazer carro mod e não é. O slot mágico serve para modificar carros modded, carros que já são modded, tá? Dá para colocar vidro verde, plaque Yankton em carros que não são modded, mas rodas não dá para colocar em carros que não são modded, ok? Fica bem claro isso. Olha só que ficou insano, pegou o interior mod, porque o meu Hot Ring já tinha a cor interna, né? Modded, né? A Secret Gold, né? Troquei as rodas, porque estava nas rodas Spindle. Enfim, ficou muito top e muito bacana com essas rodas clean, tá? E aí vocês coloquem do jeito que vocês quiserem, né? Que vocês preferirem aí. Enfim, tá, galera? Tá aí. Essa dica super insana, só para lembrar mais uma vez, galera, não se esqueçam que este veículo ainda é o Magic Slot. Se você fechar o console e voltar, ele estará perdida toda a tunagem. Por isso que tem que duplicar ou então passe para o seu amigo e depois o amigo vai te passar. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto e ficou insano. Breve, eu vou estar doando este veículo aí para a comunidade, para quem é do comando aí do Capitão. Ok, galera? Tamo junto e valeu!